E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu estou mostrando uma comida, uma refeição coreana que é bem popular. Se vocês sabem, tem um filme muito popular na Coreia, até no mundo, ganhou muitos prêmios, chamado Parasite. Mas aqui no Brasil é Parasita. É muito filme, muito legal. Eu posso recomendar esse filme para todo mundo. Na verdade, esse filme mostrou muitas coisas sobre a vida e a comparações de nível da vida na Coreia. Então, durante esse filme, tem uma parte que eles mostram sobre a comida. Um lanche muito popular na Coreia. É um tipo de miojo. Eu vou mostrar essa receita. Miojo na Coreia, a maioria são apimentado. Tem um para esta receita que é original, mas você pode usar outros, mas eu acho que eu vou mostrar o original para vocês. É chamado noguri. E a outro nós comemos um tipo, é um estilo chinesa. Eles colocam pasta de feijão fermentado, eles colocam um molho assim e faz jajan. E você mistura com isso, chamado japaguete. E você mistura as duas junto e faz um muito gostoso miojo. No filme eles colocam um carne, normalmente é bife de ancho, mas você pode usar qualquer carne que você quiser. Eu vou usar contrafilé, porque aqui no Brasil, bife de ancho, na minha área, é difícil para achar e é muito caro. Então, vou fazer isso para você e mostrar para você como fazer esta receita. Guarda essas temperos para depois. Primeiramente, você vai cozinhar o miojo primeiro. Tira a água. E coloca um pouco de água que você tirou. Vamos provar esse chamado japaguri, no filme é chamado ramdon. Então, gente, nossa, é muito gostoso. Esse era popularizado e na moda por causa do filme, mas este prato é coreanos fazem isso, na verdade, por muito tempo agora. Mas você pode achar esse miojo nas lojas orientais, e se você não tem a loja oriental perto de você, você pode achar isso na internet. Eu vi sites que vendem essas marcas de miojo. E o sabor é completamente diferente do que miojo normal, miojo de Nissin ou miojos aqui no Brasil que eu provei antes. Tem um sabor profundo, tem um sabor um pouco apimentado, muito bom mesmo. Então, eu espero que você tenha gostado deste vídeo. Se você tem perguntas sobre esta receita, pode perguntar embaixo nos comentários.
E se você gostou, não esquece de curtir como sempre. E se você é novo por aqui no meu canal, não se esqueça de se inscrever no meu canal. E por favor, compartilhar meus vídeos para seus amigos, para me apoiar e crescer este canal. E até a próxima. Tchau, amigos.